Governo nomeia Moisés Mota Menezes, líder da Autoridade de Proteção Civil e Município, Ainaro. O comandante da Autoridade de Proteção Civil, Ainaro, Moisés Mota Menezes, atetet antes de haloknar, hanesan dirigente, ensino básico e escola público e hatubliko, durante tinan sanulur sinen, mai betinan dane, hetan confiança hosi governo, hori lidera Autoridade de Proteção Civil, Ainaro. Hanesan Komandante Autoridade di Protection Civil Ainaro kontinua hatutan serbisu ho di desenvolve Autoridade di Protection Civil Ainaro. Ia experiencia kota ba militar. Aun dia dedikasau basiku ne emba escola politika. Mai be iha 2000 foti mai hanesan profesori hatu buliko responsabilidade hanesan diretur escola tina sanulu resin nen. Depois fenda dau troka kargo hotu hau mai falene baia safe departamento operasau como ia neba mina en rua cancelamento o si função pública hau descansa então fulan rua bate hatu buliko bahalo tau di serviço an sembai bai mas como ia fale nome asau hau la batuir tomare deposit ama tomare teona nema kau la pa participe ia neba ohin mai entrega serviço ida de sei la ia mudanza. Hau lau tuir struktura de bemba ki hane, tamba hau lau sema militar. Importante ita de kooperasau. Komandante sesante Autoridade di Proteção Civil Ainaro, Inspetur Polisi Afonso da Silva Hateten, durante tinan rua lidera Autoridade di Proteção Civil Ainaro, tamane nafatin enkoraza funsionari sira ia Autoridade di Proteção Civil ia Ainaro. Atu kontunua serbisu hamut ho komandante fon Autoridade di Proteção Civil Ainaro, ho di serbi pobong. De bemba ka Comandante Autoridade de Proteção Civil, onde é segundo, onde é chefe de departamento, será outro. Tempo icos. Itahusi. E se entrega, ba. Comandante Autoridade de Proteção Civil, onde é chefe de departamento, será belejado em contenção de serviço. Além de comandante sessante Autoridade de Proteção Civil, Ainaro entrega mais facilidade de sira hanesan, kareta ida, dokumento serviço, no material sira-siru, ba komandante fon Autoridade di Proteção Civil Ainaro. Husi Ainaro, Napoleon Sabirba, RT Teli.